Tirou bem colocado atrás o Álvaro. Vem de novo o América. Raí de calcanhar. Vinícius Pacheco. Boa jogada. Adiantou. Está de frente. Experimentou no canto. Que golaço! Gol do América! O Vinícius Pacheco levou a bola para a meia-lua e disparou a bomba. É dele. É de Vinícius Pacheco. E o time do América tem mais um ataque. Vinícius, levantamento, vem Rodrigo Pimpão! Que bola do Pacheco, hein? Que jogada, virou com a perna esquerda, bateu consciente na... mais uma vez. Levantamento do Raí, ficou no meio do caminho, Rafael Santos. Vinícius Pacheco. Vai pra cima, faz o corte, o levantamento, o toque, o desvio de cabeça, balançou! Douglas Santos, na área, Vinícius Pacheco! Gol! É do Náutico! Cleberson, Vinícius Pacheco, passou facilmente no primeiro lance. O ataque do Flamengo é muito perigoso. Vinícius Pacheco tem o Love na direita. Wagner Love dominou. Nesse meio de campo do Flamengo, o meio de campo se movimenta muito bem. Mas o jogador que está tendo um belo início de temporada é o Vinícius Pacheco. Tem Flamengo. São 3 contra 3. Adriano faz o toque no meio para o Vinícius Pacheco. Chegam mais 2 jogadores do Botafogo. Wagner Love tentou o giro. Trabalho de pivô. Fez o toque. Olha o gol do Flamengo. Gol! É do Flamengo! Vinícius Pacheco! O Flamengo num contra-ataque mortal sai na frente. Vinícius Pacheco dominou. Chamou Wagner Love. Pacheco finalizando. 1 para o Flamengo. 0 para o Botafogo. Câmera colocada atrás do gol de Jefferson. Vinícius Pacheco. 1 a 0 Flamengo. Jogo lá vem o time do América. Boa bola. Vinícius Pacheco chega ao fundo. Vem a marcação. Ele passa bem. Caiu. A entrada. Pênalti claro. Pênalti não marcado pelo árbitro. Muita chance para o Liverpool na saída de bola. Olha a sobra na entrada da área. Vem o Grêmio. Vinícius! Gol! É do Grêmio! Vinícius Pacheco de novo! Vinícius Pacheco solta a bomba! Vinícius Pacheco na bola. Momento de expectativa aqui no Pacaembu. Partiu Vinícius Braz, bola viva. Henrique mete a cabeça. Vem a batida, ouviu o desvio, pegou, largou, pegou de novo. Vinícius para bater para o gol. Gol do América. Vinícius Pacheco pegou uma sobra, teve a calma. Faz a festa.
toda vez que tiver que tirar alguém de campo. Lá vem o time do América, bola para a grande área, entrou Vinícius Pacheco, cruzamento, Júnior Negão! Incrível, incrível! O toque foi do Vinícius Pacheco, posição legal, sobrou para ele e ele fez isso. Se colocar para proteger total, aí não tem como ter a visibilidade do jogo. Mas vamos lá, vamos pro jogo. Toque na frente, Vinícius Pacheco, posição legal. Frente a frente com Paulo Rafael, o drible, a defesa e o toque pro gol! Gol do América! Vinícius Pacheco no contra-ataque. Na jogada individual do Vinícius Pacheco. Maílson recebendo pela direita. Vinícius Pacheco para o Leandro, boa chegada. O toque para o Pacheco, chegou, escapou do Giovani, tocou para o gol! Gol! Do Grêmio, Vinícius Pacheco. Porto Alegre 0, Grêmio 3, Vinícius Pacheco. Sandro na disputa, sobra de Norberto. Vinícius Pacheco no drible. Novo drible, bateu direto, cruzado. Grande chance teve o América. Vinícius Pacheco, chefinho, principal nessa criatividade da proximidade da área. É um jogador muito perigoso.